Toca na pegada aí, galera. Toca na pegada. Peraí que eu vou. Peraí, solta. Solta. Só fazer logo a soltura aqui. Solta. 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 Troca na pegada aí, viu? Hoje, só olhar a data aqui, galera. Hoje, dia 23/11/2022. Broca na pegada. Quero oferecer para meu amigo Avilazzi, para meu amigo Fabiano, para meu amigo Bruno, para Tantico, para Léo, para Marco do Galo Piaba, para Reinaldo, para Valmir, para Caxim, para meu amigo Michel do Azulão Vulco, que eu sempre esqueço dele, mas agora lembrei, Michel. Essa daí vai para você. Quero oferecer para Rocino, para Rociene, para meu amigo Novinho, para Rafinha, para meu amigo Irã, para Aldo, para Marcos Olegaro. Enfim, galera, para todo mundo aí, para o vídeo não ficar grande aí, viu? Se eu esqueci, vai desculpando de alguém aí. Troca na pegada aí, viu? Tá valendo.